Bom dia, meus amores, tudo bem? Hoje vamos falar sobre a arte na areia. Vamos lá? Para isso, eu preciso que vocês peguem o livro Desenhar na página 24, tá bom? Então, meus amores, feito isso, vamos para o comando da questão. Vamos primeiro conhecer algumas artes desse artista Andres Amador. O Andres, ele faz arte na areia, em areia da praia. Para isso, ele utiliza uma ferramenta de jardinagem. E você, que ferramenta usaria para fazer uma arte na areia? No momento, nos encontramos impossibilitados de fazermos uma arte na areia, né? Mas podemos fazer também artes no caderno. Então, olhem só. Olha que arte mais linda ele consegue fazer na areia usando esse instrumento aqui de jardinagem. Tá vendo que esse instrumento é como se fosse um garfo, só que maior. Olha, pode ver aqui, ó. E ele vai formando esses desenhos aqui na areia. Olha esse outro desenho aqui. Tá vendo? Aqui. Olha que coisa mais linda, crianças. É uma verdadeira obra de arte, né? Olhem aqui. Que lindo, né? Muito bonito. Então, meus amores, essa é uma das artes desse grande artista, né? Agora, eu gostaria que vocês passassem para a página 26 do livro Desenhar. Feito isso, vamos ler o comando da questão. Faça um desenho usando cola e depois cubra com areia, certo? Agora, a teacher vai fazer um desenho aqui usando cola e areia, tá bom? Vamos lá? Então, meus amores, usaremos para esse exercício cola, um pouquinho de areia e caneta, tá? Então, a teacher vai desenhar aqui. Alguns desenhos e vamos passar a cola sobre eles. Olha só, gente. Será que vai ficar bonito, meus amores? Vamos ver, né? Não é uma obra de arte. Agora a teacher vai jogar um pouquinho de areia sobre eles. Vamos espalhar um pouco para ver se vai dar certo. Feito isso, meus amores, vocês irão deixar secar por um tempo a obra de arte de vocês com areia. E a tarefa de hoje também é, após o tempinho para secar, vocês mandem para a teacher a obra de arte de vocês.
Um beijo, fiquem com Deus.